E aí, minha gente, aqui é a Lídia Moura e você está na Clique Saúde. Antes de mais nada, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo para os seus amigos, curte e comenta que eu tenho certeza que você vai amar. E o vídeo de hoje está diferente, é isso mesmo. Agora a gente está indo ali mostrar para vocês os nossos parceiros novos, é isso mesmo. É parceiro aqui da Clique Saúde e parceiro também do nosso canal, porque a gente quer trazer conteúdo diferente para vocês e claro, né, tenho certeza que vocês vão curtir demais. Então vem com a gente e vamos ver no que vai dar. Estamos aqui na Vila Guilherme, gente, em São Paulo, né? Na rua Chico Pontes. E estamos chegando já aqui nos nossos parceiros. Olha só, gente. Chegamos! Vamos embora conversar um pouquinho com a galera aqui, vamos lá. Então, gente, acabamos de chegar aqui na Gringos, né? E claro que eu vou conversar com ele um pouquinho, é o Danilo. Tudo bem, Danilo? Tudo bom, tudo ótimo. Bom dia, pessoal. O Danilo tá aqui com a gente. Como eu falei pra vocês, né, gente? Eu ia apresentar pra vocês os nossos novos parceiros aqui do canal da Clique, porque a gente vai fazer vários conteúdos novos, não é verdade? Legal. Pra galera, eu tenho certeza que vocês vão gostar demais, viu, gente? Então, eu estou aqui com o Danilo e ele vai falar um pouquinho pra vocês de como que é o trabalho aqui de vocês da Gringos Saúde, gente. Como que é o serviço de vocês aqui, o que que vocês fazem? Fala pra galera. Legal demais. Pessoal, a Gringos é uma empresa que já tem quase 20 anos de mercado. Nós atuamos na área de som e acessórios automotivos, trabalhamos com parte de película, som, alarme, envelopamento. Trabalhamos com toda a linha de acessórios automotivos, desde capota marítima, tudo que vocês precisarem. Estamos à disposição de vocês, em parceria com a Clique Sound. Tamo junto sempre aí. E com muita qualidade e com aquele precinho. Show de bola, nota 10. O que vocês precisarem, nós estamos à disposição. Tá vendo, gente? Então é isso, esses são os nossos novos parceiros aí e hoje a gente já vai fazer coisas aqui diferentes pra vocês, né? Conteúdo diferente. Então é isso, né? Então vem com a gente e vamos ver no que vai dar.